Vaza no aro. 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 No aro mete. No aro mete. Papa São Duaro. Para cá, dá uma colhare. Não te termino, senhor. Te termino. Esses. Te termino. Papa São. Atenção. Papa São Duaro. Papa São Duaro. Cante que se copo. Papa São Duaro. Papa São Duaro. Papa São Duaro. Quase não é o seu Duaro na lata. Vamos lá com o cabore. Papa São Duaro. Papa São Duaro. Como é que sube a sua irmã de ele tchahane? Papa São Duaro. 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 Duaro. Papa São Duaro.